Olá pessoal, eu sou o Fábio Ribeiro e você está no Anos Incríveis. Hoje eu tô aqui em Uberlândia, ele é o criador, idealizador e criador da exposição I Love Anos 80. E você que tá no canal Anos Incríveis sabe como essas coisas antigas são legais. Tudo bem, Juliano? Tudo jóia, prazer receber vocês aqui. Olha, conta pra gente, como que foi essa ideia de criar essa exposição aqui? Cara, começou na verdade com reunião entre amigos, né, os churrascos da vida. Só escutando flashback, só disco de vinil inclusive, né, a gente tem essa mania assim. E falando sobre isso, relembrando, né, séries, filmes antigos, etc. Resolvemos então começar a gravar isso tudo que a gente falava. E nas gravações a gente mostrava, ó, vamos montar uma pista aqui hoje, né, de ferrorama, autorama, sei lá. E o pessoal que acompanhava começou a doar muita coisa pra gente. Ah, tem isso aqui em casa, tá empoeirando, tá guardado. E começou a mandar. Foi tanta coisa, cara, que não justificava mais ter isso tudo guardado. Então nós resolvemos colocar em exposição. E hoje se tornou a exposição I Love Anos 80. Bom, vamos começando aqui então na parte dos videogames, né? Você que tá acostumado aí com jogo só no computador, ou no Xbox, ou no PlayStation, né? E às vezes tem aqueles emuladores, os jogos antigos, os videogames antigos. Hoje você vai conhecer o que a gente jogava na época dos anos 80. Juliano, mostra pra gente aqui. Vou voltar um pouco, né? Nem 80, 70. A gente pode começar aqui, ó, com o telejogo. Na realidade, nessa época aqui não existia nem o nome videogame, era telejogo mesmo. E isso, por incrível que pareça, é um jogo de futebol. Cada um fica num botão desse aqui, defendendo a bolinha e batendo. Esse jogo também, na verdade, vem com três jogos. É o futebol, o tênis e o paredão. O tênis é conhecido também como Pong, né? É isso aí, olha. E não tinha cartucho, era na memória mesmo, né? E depois veio o Atari, o Odyssey, não é isso? Isso, eu tô tropeçando aqui num carrinho de rolimã, inclusive. Eu não sei como é que chama aí na sua cidade, mas aqui ele chamava carrinho de rolimã. Tá aqui, o Atari não é o flashback, é o oficial mesmo, tá? A gente pode colocar os cartuchos aqui. Esse aqui são os famosos controles do Atari, que quebravam jogando Decathlon. Aquele jogo era um caos. Arrancava esse aqui igual... E aqui do lado, nós temos também o Odyssey. Quando o Atari lançaram o Atari e o Odyssey. Então você tinha um ou outro. Eu, na minha época, eu lembro que eu pedia muito Atari e tal, meu tio tinha ganhado um Atari e eu ganhei o Odyssey. Mas comigo era assim, eu pedi o Autorama e ganhei o Ferrorama. Bom, é como a gente ganhava um presente por ano, geralmente, então isso é que você brincava ali o ano todo, né, cara? Bom, nós estamos aqui agora na parte que tem alguns brinquedos, algumas bonecas, alguns VHS aqui também e algumas coisas de escola, né? Tô vendo aqui um quichute, eu já usei isso aqui, você chegou a usar isso aqui? Cara, eu usei amarrado na canela ainda. Usava pra tudo, né? Só faltava dormir com o quichute praticamente. E aquilo inchava na perna, quando você tirava sua perna parecia uma linguiça, né? Todo cheio de... Era horrível, dava um chulé miserável também esse negócio, né, cara? Como o cadarço era muito grande, a gente passava na canela e... É, ou embaixo, assim, igual tá aqui. E tem uma mochila da Company aqui. Eu acho que todo mundo queria uma mochila da Company. Caderno Clique com Ana Paula Arósio na capa. Esse aqui também todo mundo tinha. Nossa! Tinha um caderno de 12 matérias com Ana Paula Arósio. Tem uns tijorolas aqui, os primeiros modelos de celular também aqui. Esse aqui era só quem tinha muito dinheiro para ter um celular desse aqui. Eu lembro que era o pessoal fazendeiro que tinha, porque pegava bem longe, era bom de sinal, não era? É, e tem também os objetos de ostentação dos anos 80. Esse aqui, por exemplo, faz até fila, o pessoal vê que é o estojinho. Esse estojinho aqui com vários compartimentos, pode ver que tem vários botões aqui, e cada botão acionava alguma coisa nesse estojo. Eu tenho certeza que você que está assistindo aí deve se lembrar desse famoso estojinho aqui, ó. Objeto de ostentação anos 80. Pai do Google, né? Que é a Barça. Que é a enciclopédia aqui.
Poxa, na época, a única forma de fazer trabalho de escola, essas coisas, era com a Barça, a enciclopédia. Então o pessoal batia na porta da sua casa, dividia ali em suaves prestações de sei lá quantos milhares de cruzeiros. Era muito caro isso aqui, cara. Eu lembro que era muito caro. Tinha gente que fazia consórcio de enciclopédia, era um absurdo. E hoje está aqui, peça de museu, a gente nem imaginava, né, cara? Bom, aqui nós estamos com outros videogames também, né? Alguns da minha época também. Eu sou de 81, não sou de 70 para jogar o telejogo, mas... Não, sei não. Aqui a gente tem muita coisa. O que a gente tem aqui, Julião? É, aqui começou uma fase mais recente, né, de games. É, podemos começar, inclusive, com Dynavision, né, o Dynacon. Eram os videogames que pegavam cartucho de Atari. Então já começou essa mudança, né, para genéricos, vamos dizer assim. Aí tem também o Nintendinho, que tá aqui. Vinha com Mario, né? Com a fita do Mario. É, Master System, Master System 2, Mega Drive, que já começou essa fase de 8 bits, 16 bits, então foi só aumentando. E aqui tem vários, e a gente chega até o PlayStation 1, que também está aqui em perfeito estado. E todos esses aqui funcionam? Todos funcionando perfeitamente. Bom, e se você quiser conhecer de perto... Ah, não, antes da gente terminar, deixa eu mostrar uma coisa aqui. Mostra aqui pra mim esse castelo de Grayskull aqui, que era o sonho de todo mundo ter um castelo de Grayskull. Tem o He-Man ali em cima, o esqueleto, tem dois esqueletos ali, o Fera, o Falcon também, que é outro personagem que a gente brincava muito quando criança. Era quase que a Barbie dos meninos, né? É, tem menina que vem, aliás, tem mulheres que vêm aqui que falam que pegavam... O Falcon do irmão colocava como namorado da Barbie dela. Convido a todos até a acessar a nossa página, nossas redes sociais e acompanhar, porque a gente sempre posta as fotos do que chega muita doação, cara. Isso é muito legal, porque tudo aqui é história, isso aqui é feito com muito amor. A gente costuma falar que nós somos um depósito de sentimentos, porque as pessoas doam. E cada coisinha tem uma história bacana. Vou até contar umas pra vocês daqui a pouco. Mas enfim, procurem. Quem sabe a gente chega até a sua cidade também em breve. E é isso, cara. E qual que é a página? É www.exposiçãoanos80.com.br. No Facebook também, Exposição Anos 80. É, então você entra no Facebook. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição, tá? Da página e do Facebook também. Se você tá aí, ou você vai ver, se estiver vendo pelo celular, não conseguir clicar no link, tá o endereço aqui aparecendo pra você. E obrigado, cara. Muito obrigado por essa... Eu que agradeço. Né? Prazerão receber vocês aqui. E, pessoal, viva e reviva os anos 80, porque década igual essa, ó... Nunca mais.